Para onde você foi? O que é isso? Mayra? Acabou. Vamos pegar a Lily e ir embora antes que a gente fique preso aqui para sempre. A gente pode ter a nossa família de volta. Por favor. Eu sei que você ainda tá aí. Para! Droga! Você tem que me ouvir! Mayra! O que foi? Você tem que enfrentar ele! Não posso. Tenho que proteger a Lily. Você já protegeu, Mayra. O Stefano não pode machucar a Lily, nem o Theodore. Estão mortos. Sim. Ótimo. Vai. Sebastian, agora. Saia. Não. Eu não vou deixar você e a Lily nesse lugar. Mayra! Merda! O que ela tá tentando fazer? Vamos ouvir você convencer o diabo a te devolver, Wallace. Detetive Castellanos. Sempre um prazer vê-lo. Você está enfrentando o seu pior inimigo, quem você ama. Não entendo por que ela está fazendo isso. O instinto maternal dela é forte. Está sobrecarregando ela. Ela só se lembra do que é ser mãe de alguém.
Faz muito tempo que ela foi uma esposa. Queria poder fazer ela chegar à razão. Às vezes é difícil convencer aqueles que você ama daquilo em que eles se recusam a acreditar. Você, mais que a maioria, deveria entender isso. Entendo o que você diz. Só lembre que você está fazendo a coisa certa. Lily não pertence a esse lugar. Myra tem que entender isso. Ainda há um pedaço dela aqui dentro. Como uma brasa se apagando. Espero que esteja certa. Myra! Tenho que me livrar dessas coisas. Daí consigo alcançá-la. Certo. Espero que ela não tenha ido muito longe.
Myra! Para! Não tenho tempo para isso. Olha ela lá. Meu Deus.
Mara! Aonde você vai? Não vou deixar você machucar a Lily. Machucar a Lily? Eu nunca faria isso. Amo minha filha. Seu amor não pode protegê-la. Só eu posso fazer isso. Falei pra você ir embora! Não posso deixar que ela pegue a Lily. Essa é a nossa casa. Ela deve estar lá. Não posso parar agora. Sabia o que estava fazendo antes mesmo de entrar aqui. Planejando se tornar o núcleo? Por quê?
Desmonta ela. Rápido, Fyodor, vamos. O que está fazendo? Você realmente achou que eu ia te deixar destruir a Mobius? Eles podem ter a mente fechada, mas são muito valiosos para mim. Quando eu os controlar, quando eu controlar o STEM, só então alcançarão seu potencial pleno. Agora, me dê, Lily. Só por cima do meu cadáver. Se é assim que deseja. Foi aí que aconteceu. Quando esse lugar começou a desmoronar. Em que posso ajudá-lo, detetive? Receio que essa será a última vez que poderei te ajudar. Sinto o fim se aproximando. Você esteve aqui por mim o tempo todo. Nas duas vezes. Talvez eu tenha estado com você há mais tempo. Como assim? Quem é você? Eu sou quem sempre fui. Sou quem sempre serei. Sou a quem você recorre quando precisa de força. E agora precisa de mim mais do que nunca. E quando tudo isso acabar? Quando acabar, você não precisará mais de mim. Porque isso vai acabar? Ou porque vou estar morto? Mesma resposta para os dois casos. Agora, vamos te preparar. Como é que eu vou conseguir...
Corra, Lily. Se esconda. Vou te achar, prometo. O que você pensa que está fazendo, Myra? Estou protegendo minha filha. Sua idiota. O poder que ela controla, você não entende. Não, você não entende o que eu vou fazer para protegê-la. Maldita Myra! Você não pode fugir de mim. Eu te encontrarei. Conseguiu, Myra. Protegeu ela. Mas agora está colocando ela em perigo. Sebastian. Por que você está lutando comigo, Myra? Você não entende. Essa é a nossa nova casa. A Lily ficará a salvo aqui. Feliz. Livre de medo, livre de dor. Não, Myra. Isso não é real. Dor faz parte da vida real. E amor também. Se ela ficar aqui, não vai viver uma vida livre de medo. Porque não vai estar vivendo uma vida. Você não entende. As coisas que eles fizeram com ela, eu posso protegê-la. Não. Por favor, me deixa tirar a Lily daqui. Vamos fazer isso juntos. Podemos ser uma família de novo. Não. Ninguém vai tirar minha filha de mim! Não. Por favor, Myra. Ainda temos tempo. Podemos sair. Eu não vou deixar a Lily aqui. Por favor. Qualquer um que tentar deve morrer! Não, não me obriga a fazer isso!
não quero fazer isso com você, Myra! Thank you.
Mayra. Por favor. Por favor, me perdoa. Eu não queria fazer isso. Não. Eu não conseguia me controlar. Você fez o que era certo. Obrigada. Que bom. Que bom que você está vivo. Você tem que... pegar a Lily. Tire nossa filha daqui. Eu vou tirar nós todos daqui. Vem. É muito longe. Me deixa aqui. Só pegue a Lily. Vai, me deixa aqui. Não, eu não vou te deixar de novo. Você precisa. Vai logo. Eu vou depois. Eu te encontro lá. A Lily precisa de você agora. Por favor. Depressa. Tenho que chegar na casa. Quase lá. Se proteja, Lily. Estabelecemos contato, senhor. Onde ele está? Não conseguimos uma localização exata. Espere. O núcleo foi localizado. O marcador está se aproximando dela. Excelente. Instrua o marcador a como restabelecer o núcleo. Odeio dar más notícias, senhor, mas é tarde demais para isso. O ambiente foi danificado demais. Mesmo com o núcleo de volta no lugar, o colapso total de Union é iminente. Que seja. Ainda temos o Stan. Podemos começar de novo. Mas precisamos do núcleo. Ela é valiosa demais para se abandonar. Prepare a equipe médica para a extração do núcleo. Quanto tempo? Depende da rapidez com que ele consegue levá-la ao ponto de extração. Estão perto. Não deve demorar. Equipe médica posicionada e no aguardo. Quando forem extraídos, mande a equipe médica eliminar o marcador. Ele cumpriu sua função. Sim, senhor. Merda. Kid, ligue para seu cara e dê as instruções. Bom, acho que é isso, Kid. Kid, você me ouviu? Sim, eu ouvi. É insubordinação que estou percebendo? Vocês não podem matá-lo.
Sim, podemos. E o faremos. Quando ele voltar ao mundo real, se tornará um estorvo. Agora, ligue para ele e diga onde é o ponto de extração. Vamos, Kit. Ele assinou a sentença de morte no momento em que entrou no Stan. Agora, faça como mandei ou vai assinar a sua também. Não. Uma pena você tentar nos trair. Tinha tanta esperança em você. Ela deve estar no quarto lá em cima. Lily. Ah, minha menininha. Pai? Sou eu, Lily. Eu tô aqui. É você mesmo? Shh. Sou eu mesmo. Vou te levar pra casa. Então não estamos em casa? Não, amor. Mas logo vamos estar. Tô tão cansada. Volta a dormir. Quando acordar, vamos estar seguros de novo. Mayra! Peguei a Lily. Vamos. Vamos cair fora daqui. Desculpe, Sebastian. Não posso. Pode, você pode. Eu carrego as duas se precisar, mas eu não vou deixar... Não. A Mobius tem que ser detida. Que se foda, Mobius. Já perdemos tempo demais com eles. Nós podemos fugir só nós três. Vamos para algum lugar onde ninguém acha a gente.
Não tem onde se esconder. Eles estão em todo lugar. A Lily sempre estará em perigo. A menos que eu os destrua. Tá, tudo bem. Eu espero. Quando a Mobius for não destruída... Não funciona desse jeito, Sebastian. Só pode ser feito de dentro. O Stem é mais do que só esse lugar. Todos da Mobius estão conectados a ele pelo chip na cabeça. Quando eu assumir o poder do núcleo, posso transmitir um sinal enquanto o Union entra em colapso. Um sinal que pode derrubar a Mobius de uma vez por todas. Mas, finalmente, estamos juntos de novo. Não tem opção. Isso faz parte do plano, sempre fez parte. Me desculpe. Myra. Só me prometa que vai cuidar da nossa menina. Nunca a deixe esquecer o quanto sua mãe a amava. Myra. Eu quero te dizer tanta coisa. Não diga nada. Estive te observando esse tempo todo. Eu sei o quanto sofreu, o que fizeram com você. O que eu fiz com você. Você não pediu por nada disso. E esteve no inferno duas vezes por isso. É hora de você ir embora agora. Viver a vida que foi tirada de você. Eu te amo, Myra. Eu também te amo. Vocês dois. Por isso estou fazendo isso. Não há mais tempo. Vocês têm que ir agora. Até a sala do Stem. Só preciso chegar lá embaixo. Toda a equipe de segurança, apresente-se à sala do Stem. Aguenta aí, Sebastian. Quase lá. Toda a equipe de segurança, apresente-se à sala do Stem. Espero que funcione, Myra. O que está fazendo, Kid? Suas ações só resultarão na sua morte. Você deve saber disso. Você tinha tanto potencial. Poderia ter acumulado tanto poder. E agora decide jogar tudo isso fora. Por quê? Depois de tudo que viu, tudo que fez, por que a crise de consciência agora?
É pelo detetive? Pela criança? Não. É por mim. Pense no que está fazendo, Kate. O Stan é necessário. Imagine! Uma consciência unificada para toda a humanidade. Sem guerras. Sem desigualdade. Sem dor. Agora não tem mais volta. Espero que esteja certo, Myra. Sebastian! Kidman, tô com ela. Pra onde eu vou? Vá pra sua sala. Tá legal. Mas a Myra vai ficar pra trás. Você sabe por quê. Ok. Não temos muito tempo. Conto com você, Kidman. Não se preocupa, Lily. Estamos quase lá. Ah, meu Deus! Logo. Só temos que resistir. Não é tarde demais para parar com isso, Kate. Se o fizer, prometo te matar rapidamente. Do contrário, a punição pela sua traição será lendária. Eu vou ser lendária, pode apostar. Lendária por te derrubar. Um mundo sem escolha não é uma utopia. Uma mente em colmeia só funciona com uma rainha controlando. Junte-se a nós ou morra? Bom, adivinhe. Tem uma terceira opção. E ela é vai se fuder. Você é insensata. Mas estranhamente admirável. É uma pena ter que te perder assim, Kid. O quê? Pensou que eu estava só seguindo minha intuição aqui? Eu tirei meu chip há 3 dias. Não importa! Você morrerá hoje. De um jeito ou de outro. Vamos, Sebastian. Estamos quase sem tempo. Vocês dois. Agora estarão seguros.
Conseguiu, Myra. Sabia que conseguiria. Vá com calma, Sebastian. Está seguro agora. Lily! Cadê a Lily? Preciso da sua ajuda para tirá-la de lá. Fique ali. Depressa! Sou eu mesmo. Eu tava tendo o pior pesadelo. Shhh. Eu sei, Lily. Mas agora tá acordada. O pesadelo acabou. Não tem que ter medo de mais nada. Acabou mesmo, né? Eu não tô mais lá dentro pensando que... Realmente acabou. Graças a Myra. Vamos. Vamos cair fora daqui.
We'll be right back.
But I won't cry for yesterday. There's an ordinary world. Somehow I have to find. I try to make my way to the ordinary world. I will learn to survive. Mm-hmm.